Aleluia! Dias depois. Travar, né? Agora vamos ver aqui no jogo. Bom, salve, salve, tropinha, salve, salve, seus mito. Vamos aqui dar aquela corridinha de leve. Abertamos lá da água mesmo, porque tá todo mundo ligado. Qual que é a tática do gás para se tornar mestre, né? Então. Direitinho pra água aqui. Lindo o mapa, hein, velho. Totalmente na contramão. Lá pro final, vamos pular pro final. Hoje é domingo. O vídeo dos youtubers tá aí pegando em cima, né, velho? Então. Qualquer cuidado é pouco. Eu não tô com nenhum shilling na mão. Obrigado. Nada, velho. Esse cara pode me chamar de boot que for. Eu toda temporada chego no mestre. Toda. Demoro, posso até demorar a chegar, mas eu chego. Você fala o cadê de. Cantar de capa? Não, você, logo você, depois você virar mestre, depois você. Foca nisso, entendeu?
Porque com uma semana você chega no mestre. Depois você tem quase 2 meses ainda pra você ver essa porcentagem, aumentar a porcentagem. Pra você fazer de tudo aí. Dá pra você chegar lá no mestre, lá no CS ranqueado. Ih, então. Pra você ter uma ideia. 29 vivo. Bicho, um músculo, isso nada. A tática é essa. É o começo, os afobados morrer tudo primeiro. Depois nós ir pra guerra. Peraí, antes pra quê? Ó, o plano é o seguinte. Todas as partidas é chegar no mínimo top 10. Chegou no top 10, você pode rushar, né? Um atrás de kill. E qual que é os personagens que eu uso? O Camille, o Ford, a Kelly e o. Nossa, como é que chama? Aquele do cogumelo, aquele que. Usa kit rápido, recolhe cogumelo, come cogumelo rápido. Não tô me recordando o nome dele, mas tá todo mundo ligado quem que é. Aí que faz? Dependendo da rota do avião, aqui foi meio arriscado. Eu caí aqui do lado da rota do avião, né? Mas é isso aí, melhor lugar pra cair é aqui nessa região aqui, ó. Da buçada. Aqui cai muito aqui, também cai muito, muito aqui, ó. Fazer a rota aqui da rim. De vez em quando eu caio aqui, lá muito raro. Depende de quantos que tá no avião, qual que é a rota deles. E vai. E eu vou aí, ó. Eu vou vir aqui, né? Tô marcando o mapinha aqui. Geralmente eu lutei aqui no cemitério. Vim aqui na rota do cemitério, vem um observatório. Depois que eu vou indo pro meio da safe. E é isso, é pegando inalador, kit médico. Cogumelo, que aparecer na frente aí a gente vai tocando um terror. Tô usando o Camille, usando o EP dele para HP. Autora. Qualquer dúvida vocês perguntam aí que, medida possível, com certeza vou responder a todos. Hora que o gás levem. Entendeu? Primeiro gás aí. Não tem trabalho de nada, cara. Não vai te matar, não vai arrancar seu sangue, não vai fazer nada. Acabar com seu HP. E aí o Camille já tá atuando. Camille forte. É só na nave. Não precisa apavorar, tá tendo gás. Vamos que vamos. É olhar pros lados, de repente tá alguém fazendo só a mesma tática. Lembrando que o seu maior inimigo é as minas terrestres, já que você for pular alguma janela, alguma coisa, pelo motivo você tá solo, né? Tem ninguém pra te ajudar. Eu falo isso, tomar cuidado com as minas, eu sou o primeiro a morrer, que estranho, velho. Mas vamos lá. Essa é a primeira do dia. Primeira do dia que já dá bom, né? Vamos ver. Lembrando, a tática é top 10. Mochilinha. Pega essa bala aí, ó. Violenta. Hit aqui já vai ajudar pra caramba, velho. Um saco de pão lá, como já tem.
Primeiro eu vou lá naquela casa dos andares, porque o gás tá meio perto aqui ainda. Cacete. Quero que eu dou os escavos, hein. Pra mim que tá travando, é incrível. Fiz de tudo aqui, pelo jeito aqui é a garena. Tem que falar não. Essas moedas aqui pra pegar uma mochila que presta, né? Essa aqui tá de sacanagem, não dá nem pra comprar, dá? Dá, ó. Vou comprar uma mochila aqui. Só. Me enrolar não. Coletão. Um gelo na mão, né, velho? Muita gente fica aqui no gás, galera. É só ser estratégico, né? Preciso dizer, ela não. Não é uma revolução, não, sabe? Já é das antigas. Balão aqui é foda, velho. Só pra ninguém chegar aqui. Fazer o um pedaço do cemitério ali. Esses kits, tudo. Kit inalador, cogumelo. Vou usar o Kami. É, pepa. HP. Melhor que aquela lá. Passar aqui, acabar com os kits. Um kit aqui não. Então vamos lá pro observatório. Kit, velho. Pega esse cogumelo aqui. Cogumelo é sempre bom também, velho. Você tá doido. Velocidade contra. Kit. Uma boca no meio do caminho ainda, boca 3 bolas, ótimo. Obviamente uns cogumelos que também já acabou. Olha lá, lembrando lá já bateu a meta já. Top 10. Nove vivo. Vai cair em cima da ponte, né? Nossa.
Ah, morri. Pra usar a fogueira. Pô, só não tem uma dano, velho. Nem no gás ou pá? Oito vivo. Ó, começa os kits, né? Bugando. Hit. Mais vai. Tentar meio mundo. Vivo, hit, hit, melo aqui, bem rápido. Hit. Dois inalador, vamos sair desse gás. Agora ele tá querendo arrebentar mesmo. Hit. Você tá doido. Hit. Eu e mais um. Deu pra ele lá, hein, velho. Deixa eu pegar o couve do morro. Pra chegar mais perto possível daquela safe lá. Nossa, velho, o cara tava de novo. Ai, não tinha tanto de sangue que roubou. Darei mais resumindo esse top 10. Toda parte do top 10, tá ligado? Vamos ver um diamante 2, eu tenho uma ideia, ó. Nada nessa partida, 23 pontos, suave na nave. Eu tô no diamante 2. E é isso aí.